muito obrigado de coração e de alma por estar aqui para dar a vocês, em nome da igreja, a bênção por ocasião do vosso matrimônio, Marcelo e Luana. O matrimônio é uma aliança, é um pacto. Um pacto de amor. É um pacto entre duas partes. E hoje, Marcelo, Luana, vocês estão aqui para fazer essa junção, essa fusão de duas vidas, que agora, depois que vocês saírem dessa capela, dessa igreja, será uma única vida. A partir de hoje, os seus projetos não é o projeto do Marcelo. Luana, a partir de hoje, não é mais o projeto da Luana. Agora o eu e o tu se tornaram nós. E vocês agora se tornam únicos. O projeto de vocês agora devem ser juntos. Devem ser um único projeto de vida. Não é pensar o meu projeto ou o seu projeto. É o nosso projeto. Porque hoje vocês estão fazendo um pacto de amor, de vida, para viver juntos todas as dimensões, como vocês vão dizer daqui a pouco, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença. É uma honra hoje abençoar uma família que nasce. Às vezes as pessoas dizem, matrimônio hoje é uma instituição falida. Hipócrita de quem pensa assim. Porque se hoje estou aqui diante de duas pessoas que acreditam no amor e que estão aqui diante do altar de Deus para selar a vida em uma aliança, é porque essa instituição não está falida. O matrimônio é um dom divino, é uma vocação, que quando Deus, na sua infinita sabedoria, pensou vocês, com certeza, deu a vocês essa liberdade existencial de fazer uma escolha. Uma escolha na pura liberdade de seguir a vida segundo aquilo que toca o coração de vocês.